A colônia Antônio Rebouças, a 19 quilômetros de Curitiba, está localizada no município de Campo Largo e a 10 quilômetros da sede do mesmo. Chega-se à colônia Antônio Rebouças pela Rodovia do Café, tomando a estrada à esquerda de quem vai de Curitiba, no quilômetro 16, estrada que leva a Rio Verde e a Araucária. A colônia Antônio Rebouças foi fundada a 11 de setembro de 1878 por 27 famílias italianas vênetas colocadas em 34 lotes vendidos pelo governo do Paraná. Uma epidemia mortal ceifou 13 vidas em 1884. Não produzindo efeitos os medicamentos fornecidos pelos médicos que visitaram os enfermos, a comunidade fez uma promessa de realizar anualmente procissões de penitência em louvor a Nossa Senhora do Carmo, se fosse seu pedido atendido. A 25 de abril de 1884, Rogações de São Marcos, foi feita a procissão de penitência. Os doentes recuperaram a saúde. Até hoje é feita esta procissão, a 25 de abril, depois de 94 anos. A 6 de agosto de 1888 é inaugurada a Igreja de Alvenaria, sendo hoje uma das mais antigas da região metropolitana de Curitiba e, sem dúvida nenhuma, a única existente dos primeiros anos da imigração italiana, polonesa, alemã e ucraína. Neste mesmo dia, foi empossada a atual imagem de Nossa Senhora do Carmo, oferta do governo do Paraná numa cerimônia que contou com a presença do presidente do estado do Paraná e das mais altas autoridades. A 16 de junho de 1907, foram abençoados os sinos e inaugurada a escola que teve por 50 anos a dedicação e o entusiasmo do professor Luiz Lorenzi. No ano centenário, fez-se a inauguração da nova escola, denominada Professor Luiz Lorenzi, e da nova sede social chamada Centenário. A festa do centenário da colônia Antônio Rebouças foi motivada durante 4 anos.
mas só em janeiro de 1977 é que se deu grande impulso aos preparativos dos festejos do centenário. Houve, a partir de então, frequentes reuniões. Foram constituídas as comissões, tendo como presidente o prefeito municipal, Dr. Newton Pupi, e vice-presidente, o vigário de Rondinha, padre Artemiro Bruni Aroto, e os membros da comissão da igreja. Cada comissão foi incumbida de uma atividade. A colônia Antônio Rebouças, fundada a 11 de setembro de 1878 por 27 famílias italianas vênetas, comemora o seu centenário. Os imigrantes trouxeram da sua terra, a Itália, três grandes amores: o amor a Deus, o amor à família e o amor a trabalho. E estes amores se conservaram durante 100 anos. Conservaram a mesma fé, a mesma dignidade da família e o mesmo amor, a mesma dedicação ao trabalho. E na comemoração do centenário, os habitantes da colônia Antônio Rebouças se prepararam para os festejos. Durante muito tempo, reuniram-se, rezaram e assim estão prontos para as celebrações que vão começar, prestando uma homenagem a Deus Nosso Senhor, o doador de todos os bens, e prestam esta homenagem a Deus por meio de Nossa Senhora do Carmo, a mãe querida deste povo. Querem também prestar uma homenagem aos fundadores e a todos aqueles que viveram durante 100 anos nesta comunidade. E também querem colher uma lição: conservar a mesma fé, o mesmo amor à família e a mesma dedicação ao trabalho. E para esta festa, eles se prepararam e escreveram um livro, o livro do centenário da colônia Antônio Rebouças. Neste livro, cada família escreveu a sua vida, o nome de seus antepassados, um livro feito com muito amor. Uma pesquisa profunda. É o livro do centenário da colônia Antônio Rebouças. E também, para comemorar este centenário, eu também escrevi um pequeno livro. Um livro que vai lembrar a todos o que foi Antônio Rebouças nestes 100 anos. Peçamos ao Senhor Deus tudo o que temos recebido nestes 100 anos. E também muito obrigado a todos que trabalharam, ao senhor prefeito municipal, ao padre vigário, à comissão desta igreja e a todos que colaboraram para este centenário. E também sejam bem-vindos todos às festas do centenário da colônia Antônio Rebouças. No dia 11 de setembro, centenário da colônia Antônio Rebouças, foi celebrada a missa festiva pelo padre Otaviano Marque, jesuíta do Colégio Medianeira, que vem atendendo espiritualmente a colônia há quase 20 anos. Realizou-se uma procissão ao cemitério local. Da vossa igreja, reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco. Concedei que, alimentando-nos com o corpo do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo
e nos tornemos em Cristo um só. A vós, Pai Todo-Poderoso, toda honra e toda glória, agora e para sempre, na unidade do Espírito Santo. Amém. Deus cui soli competit medicinam prestare post mortem, presta quaesmus utanime famularum famularum quetuarum, terrenis exute contagis, in tue redemptionis parte numerentur, qui vivit et regnus cum Deo Pater in unitate Spiritus Sancti, per omnia saecula saeculorum. Amém. Comemoração dos defuntos, caros amigos, devemos lembrar-nos desta outra semente, a qual também foi aludido no dia do centenário, naquela missa, naquela primeira missa em italiano, a esta semente da fé
do exemplo que os nossos antepassados deixaram. E aqui então, nesta ocasião, vendo essas sepulturas, umas mais ricas, outras mais pobres, umas suntuosas, outras muito humildes, caros amigos, devemos colher as lições dos nossos mortos. Não apenas dos primeiros, dos antepassados, mas de todos quantos aqui repousam. Aqui nós temos, desde a mais tenra idade, crianças de poucos meses ou de poucos dias, até anciãos de quase 100 anos, ou de 90 anos, ou de 85 anos, aqui estão, como que a lição. As festividades do centenário foram preparadas com tríduo solene nos dias 14, 15 e 16 de setembro. No primeiro dia, a Santa Missa foi celebrada por Sua Excelência Dom Jerônimo Mazzarotto, sendo concelebrada por Senhor Arcebispo Dom Pedro Fedalto e por Dom Antônio Sarto, Bispo Coadjutor de Porto Velho. Os cantos eram executados pelo coral da Conferência dos Religiosos. O mesmo coral, após a missa, apresentou o folclore italiano na sede centenária. Passado, presente e futuro se unem e se combinam nessa celebração do centenário, celebrando como estáis, relembrando as tradições do passado, para transmitirdes esta mesma tradição ao futuro. Herdastes coisas preciosas de fé, de trabalho, de laboriosidade dos vossos antepassados, pais e avós, e deveis também transmitir esses mesmos sentimentos aprimorados para os vossos descendentes. Então o passado se une ao futuro, fincado nas raízes do presente. Meus irmãos, a vossa celebração tem uma grande significação, porque depois da abolição da escravatura, o governo brasileiro precisa.
No segundo dia do tríduo, a Santa Missa foi oficiada pelo Bispo Auxiliar de Curitiba, Dom Domingos Wisniewski, com a participação do coral do Grupo Folclórico do Paraná, sob a regência do Maestro Padre José Zayon. Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Assim como nos tempos do Antigo Testamento, aquele povo fez a história de Deus, nós também temos esta oportunidade de participar, realizar, fazer a história de Deus dentro da humanidade e do mundo. 100 anos é dizer com alegria, muito obrigado, nosso Pai do Céu, por esta oportunidade tão magnífica de construir um mundo cada vez melhor, um mundo segundo os princípios que nosso Senhor deixou aqui na Terra, os princípios do Evangelho. É uma alegria, é uma satisfação para toda pessoa de estar ali, com todo aquele poder de próprio Deus que criou o mundo. Nós estamos continuando a criar este mundo nosso, bem humano. Celebrar 100 anos também tem que ser, não pode ser diferente, é lembrar com todo aquele amor nosso, com carinho, com afeto, aqueles pioneiros, aqueles grandes pioneiros que em busca, vamos dizer assim, de uma vida melhor, à procura do pão, da liberdade, de uma paz que Brasília oferecia, vieram lá daquelas plagas, daquelas terras da Itália e vieram ali para a nossa colônia Antônio Rebouças. Quantas saudades fica nessas estradas, nessas casas que eles construíram, este povoado que eles levantaram e nesta igreja que eles levantaram como símbolo da sua crença, da sua convicção. É importante a gente ter uma saudade deles, porque eles foram heróis, foram os pioneiros, os desbravadores. Nós apenas estamos usufruindo daquilo que eles construíram. E queira Deus que nós possamos construir também algo de positivo e de muito importante, porque hoje nós temos a técnica e o progresso para os nossos, que virão depois, algo mais humano e mais feliz. Todo esse entusiasmo. E por isso hoje nós queremos cantar, gritar alto, reconhecer o valor do homem, porque o homem não é algo à toa. Após a missa, na sede Centenário, o Grupo Folclórico do Paraná apresentou várias danças e canções polonesas. Thank you.
No terceiro dia do trigo, houve missa solene em rito ucraniano, celebrada por Sua Excelência Dom Efraim Krevei e concelebrada por vários padres do mesmo rito e participada pelo coral ucraniano de Curitiba, sob a regência do maestro Adam Baran. Após a missa, o mesmo coral ucraniano apresentou na sede centenário canções e danças ucranianas.
enfim, chegou o dia ansiosamente esperado, o dia da festa do centenário. Às 9 horas foram chegando as autoridades eclesiásticas, civis e militares, sacerdotes, religiosos e muitos fiéis. Para o dia do centenário, data tão suspirada pelos habitantes da colônia Antônio Rebouças, as estradas foram todas enfeitadas com bandeiras e arcos. As cerimônias religiosas foram presididas pelo núncio apostólico Dom Carmine Rocco, com a participação dos arcebispos de Curitiba e Londrina e de mais 21 bispos do Paraná, Rio Grande do Sul, São Paulo, Minas Gerais, Mato Grosso e Rondônia, e de mais de 30 sacerdotes, dentre eles diversos superiores provinciais. As festividades do dia do centenário começaram com o canto do Salve Rainha dentro da igreja. Junto à torre foi descerrada pelo núncio apostólico a placa em homenagem aos sacerdotes que nestes 100 anos exerceram o ministério na colônia Antônio Rebouças. Usou da palavra o provincial dos missionários de São Carlos, de São Paulo, Padre Rovilho Guizardi. De 95. Padre Francisco Brescialini, superior dos missionários de São Carlos, no Paraná. Padre Pedro Nosadini, secular, de 1899 a 1901. Padre João Batista Bergia. Padre André Garau, primeiro cura de Rondinha. Padre Silvano Giuliani. Padre Natal Pigato, tido por todos como santo. Padre João Botino. Padre João Morelli. Nácio Nunes Coelho Vicentino. Padre Horácio Capelari. Padre Otaviano Marque e Padre Artemiro Brunharoto. Falará em nome dos missionários de São Carlos e outros sacerdotes que aqui exerceram seu ministério, o Padre Rovilho Guizardi, superior provincial dos missionários de São Carlos, de São Paulo. Oportunamente as celebrações deste dia começam aqui com essa homenagem, pois foi ao redor desta igreja e desses padres que as primeiras famílias de imigrantes italianos vindos para cá se fixaram ao solo e se constituíram em comunidade. Foi ao redor desta igreja e desses padres que os descendentes dos pioneiros se mantiveram unidos, perseverantes na fé católica e nos ideais de honorabilidade e de trabalho, completando hoje um século de realizações. De tal forma que a celebração do zelo dos sacerdotes não pode deixar de ter também a celebração da correspondência das virtudes cristãs e sociais do entusiasmo do povo desta localidade. Em seguida, foi descerrada pelo irmão Firmino Bonato e irmã Judite Paulina Marocchi Maier a placa em homenagem aos 11 vocacionados, consagrados a Deus, descendentes dos fundadores da colônia Antônio Rebouças. Fez o discurso alusivo Dom Antônio Agostinho Marocchi, filho da colônia, que falou também em dialeto vêneto. Esta nossa concentração nesse dia, para comemorarmos o nosso centenário desta querida colônia Rebouças. Hoje a piedade nos congrega em torno do altar, para agradecermos a Deus por todos aqueles viventes que jazem na eterna glória do Senhor. Prestamos uma sincera homenagem a todos aqueles que aqui vieram, trazendo nas suas mãos um grande entusiasmo por esta pátria que lhes contaram. Queremos aqui homenagear os nossos queridos pioneiros que aqui estiveram e trabalharam tanto
para o começo do desenvolvimento do progresso desta colônia Rebouças. Na Praça Central foi inaugurado o Monumento do Centenário, oportunidade em que falou o prefeito municipal, Dr. Newton Puck. Foi descerrada a placa pelo cônsul-geral da Itália, Dr. Guido Borgomaneiro, trazendo os nomes das 27 famílias fundadoras da colônia. A placa com os nomes das 44 famílias existentes na colônia foi descerrada pela família de Antônio Colatusso, um casal descendente dos imigrantes, representando 4 gerações. Estiveram presentes o ministro de Educação e Cultura, Dr. Euro Brandão, o governador do estado do Paraná, Sr. Jaime Canê Júnior, o ex-governador, Dr. Emílio Gomes, o futuro governador, General Ney Braga, o cônsul-geral da Itália, Dr. Guido Borgomaneiro, o secretário de Educação, Dr. Eleutério Dalazen, o superintendente da Fundepar, Dr. Guilherme Lacerda Braga Sobrinho, o prefeito municipal de Campo Largo, Dr. Newton Pupi, o presidente da Câmara Municipal de Curitiba, Dr. João Batista Gnoato, representante do prefeito de Curitiba, o vice-prefeito de Campo Largo, Sr. Agostinho Vani. Ao mesmo tempo, agradecer uma terra nova aqui no Brasil. E eles começaram aqui, e nós estamos continuando esse trabalho deles. Trabalho de honra, de sacrifício, mas de muito amor. Meu grande governador, Jaime Canê Júnior, que tem tão bem desenvolvido o estado do Paraná, que mostrou ao estado do Paraná um governo sério, de muito desenvolvimento, de muito... Afirmar a todos os que estão hoje participando desta festa, que a nossa colônia Rebouças é uma colônia que tem um símbolo muito grande, um símbolo muito efetivo, muito afetivo, que é o símbolo do amor. Aqui existe realmente a unidade da família. Aqui em colônia Rebouças existe a integridade da família, porque essa integridade da família, ela está baseada, além dessa fé inabalável em Deus, e no amor tão profundo pelos seus antecedentes, pelos seus precedentes, por seus filhos, netos, por toda a família. O amor, a vivência da colônia é a coisa mais marcante que aqui nós encontramos. E esta família que vive, não preocupada tanto com os recursos econômicos, mas preocupada mais na sua afirmação, nesse amor, nessa tranquilidade. Em seguida, foi inaugurada a escola Professor Luiz Lorenzi. Falaram na oportunidade o ministro de Educação, Dr. Euro Brandão, e o secretário de Educação e Cultura, Dr. Eleutério Dalazen. A bênção da escola e da sede social foi oficiada pelo núncio apostólico, Dom Carmine Rocco. As duas placas na escola foram descerradas pelo ministro de Educação e Cultura, pelo governador do estado do Paraná, pelo secretário de Educação e Cultura e pelo superintendente da Fundepar. Nos últimos 100 anos, exemplos de renúncia, de sacrifício e de confiança. Exemplos de amor familiar e de organização ideal da família. Exemplos em que se verifica a integração entre a cultura que trouxeram e a cultura do país que os recebeu. Exemplos em que se revigora o espírito religioso. Oremos.
Senhor Jesus Cristo, aos vossos apóstolos ordenastes que, ao entrarem em qualquer casa, invocassem a paz sobre ela. Santificai, pois, pelo nosso intermédio esta casa, destinada à educação dos jovens. Derramai sobre ela a abundância da vossa bênção e paz. Venha a salvação, como veio a casa de Zaqueu, por vossa visita. A placa da sede social Centenário foi descerrada pelo arcebispo Dom Pedro Fedalto e pelo prefeito de Campo Largo, Dr. Newton Puck. Fizeram uso da palavra o governador do estado do Paraná, senhor Jaime Canê Júnior, o vigário de Rondinha e o arcebispo de Curitiba, filho da colônia. É o nome desta sede social cuja placa foi desterrada. Centenário é um presente de gratidão do governo municipal, do governo e que eles hoje se fazem representar pelos seus netos, bisnetos, tataranetos aqui presentes nesta festividade. Rebouças, recebe este presente. Desfruta-o. É um dos sonhos de teus antepassados. Eles do amor pátrio distante construíram vidas e tu introduziste o comércio e a indústria nas mesmas vidas. Eles trouxeram a fé como arma contra as dificuldades e tu usas a mesma fé para agradecer o que eles fizeram e tomar um novo impulso para prosseguir os mesmos caminhos e melhorá-los. As irmãs apóstolas do Sagrado Coração de Jesus, com suas postulantes e aspirantes, num jogral comovente, através de narrações, cantos, músicas e expressões corporais, descreveram toda a história da colônia Antônio Rebouças, ajudadas por um grupo de cantores de Santa Felicidade. A letra do hino do centenário é obra de uma equipe de irmãs apóstolas, com o padre Sérgio Braschi, e a música é da autoria do padre Sérgio Braschi.
desconhecido. É uma pátria que foge, escravizada pelos grandes senhores. Eu adivinhara pelos agentes e companhias em ligação. Imigrantes que partem rumo às terras brasileiras. Toneladas humanas. Assim é chamada a carga humana transportada pelos navios. Carregados com o dobro ou o triplo de sua capacidade normal, muitos deles convertem-se em uma enfermaria. Mas quem são os que ali se encontram? São anciãos, curvados pela idade e pelo cansaço. Das diversas províncias da Alta Itália, aguardam com trepidação o trem que os leve para as praias do Mediterrâneo e de lá partem para a longínqua América, onde esperam ter menos hostil a fortuna e menos ingrata seus suores à terra. Vem para a América, terra do pão e do trabalho bem remunerado. Abandonaram a pátria sem remorso algum, já que ela lhes é conhecida apenas sobre duas formas odiosas. O recrutamento e a cobrança rigorosa de taxas e dívidas. São, na maioria, camponeses e operários. Para o pobre, a pátria é a terra que lhe dá o pão. E lá, bem longe, espero encontrá-lo dividido em partes iguais. Paranaguá! Abatidos. Onde? Como? O que encontraremos? Os colonos adquirem terras que começam a trabalhar, transformando-as em fecundas zonas agrícolas, onde surgem núcleos habitados. Bye.
Matos Troparo, com 92 anos de idade, residente agora em Irati. O coral da Universidade Federal do Paraná cantou com muita arte e expressão os hinos sacros sob a regência do maestro Mário Garal. Para todos esses filhos reunidos que vos rendem graças e derramai sobre eles a plenitude de vossa alegria. Por Jesus Cristo, vosso Filho, que convosco vive e reina pelos séculos dos séculos. Felices y nos sentimos felices dos sacrificios que nuestros antepasados han cumplido para nuestra felicidad. Jesús, en su vida terrena, ha cumplido la misma misión. Él desceu do céu, esteve entre los hombres, até o momento em que foi afixo à cruz, porque ele tinha que redimir o gênero humano. E depois deste grande sacrifício, na terra se espalhou a palavra de Deus que nós escutamos continuamente no Evangelho. Jesus cumpriu o grande sacrifício para dar a nós. No ofertório é levada a cruz ao altar por um dos mais antigos representantes dos imigrantes italianos, significando todo o sofrimento, toda a fé e a coragem dos primeiros pioneiros. As mães do ano vão ao altar oferecer suas crianças ao Senhor, expressando a dignidade da família e a maternidade responsável. Os professores, os catequistas, os alunos, colocam sobre o altar a Bíblia Sagrada, o Catecismo, os livros escolares e cadernos. Os agricultores, os motoristas, os marceneiros, os mecânicos, os operários, os comerciantes, apresentam ao Senhor a oferta de seus trabalhos. As crianças nascidas deste ano trazem para junto do altar a Bíblia, o Catecismo e os livros escolares, autênticos, úteis à Igreja e à Pátria. Pelas autoridades que o progresso do mundo. Agricultores, motoristas, operários, marceneiros, mecânicos, comerciantes, oferecem a Deus. Apresento a Deus a oferta de sua consagração.
Ó Senhora do Carmo, nossa mãe, te pedimos do céu nos mandar uma bênção que una e proteja os cristãos, nossa pátria, nosso lar. Todo mundo te louva e te venera, pois tua graça sem par vem a nós, sobre os homens de todas as raças, sobre a terra fazendo-a produzir. Teu santo penhor no escapulário, tu quiseste na terra deixar. Dá-nos, mãe, por tão grandes favores, lá no céu junto a Deus te encontrar. Se mostrou pai para este povo durante 100 anos. Em atitude de filhos agradecidos neste centenário, ergamos aos céus nossos braços para rezar. Estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Maria.
Após a Santa Missa, todos procuravam saciar a fome com um gostoso churrasco. Os bispos, padres, autoridades e outros convidados tiveram seu almoço no salão da sede social. O que chamou a atenção de todos foi a organização perfeita, graças à responsabilidade de todas as comissões. Durante a festa, foi oferecido gratuitamente vinho a todos. Thank you.
Pelo fim dos festejos, todos presentes podiam apreciar uma agradável surpresa. Isto é, o salto de três paraquedistas, cujos paraquedas tinham as cores brasileiras e italianas. Oh.
Ao declinar do dia, o povo ia retirando-se com saudades, agradecendo a Deus a grande festa do centenário da colônia Antônio Rebouças.